próximo episódio de Clube 57. Estamos perdidos. Em 1957, sem um plano. Vamos pensar juntos. Tenho certeza que podemos pensar em outra opção para trazer a Amélia de volta. Se lembra da receita do marangoni? Bom, se a Amélia não sair do loop, ela nunca vai se casar com seu avô, sua mãe nunca nasce e vocês também não. Quê? Clube 57. Novos episódios. Hoje, 9:30 da noite.